Como ganhar dinheiro em casa usando o Chat GPT? Esse é o tema e o passo a passo do vídeo de hoje. Então, durante esse vídeo aqui, eu vou trazer uma continuação do que é o Chat GPT e como que você usa ele para ganhar dinheiro em casa pela internet. O primeiro vídeo que eu fiz sobre esse tema é usando o Chat GPT para trabalhar meio período em casa. Depois desse vídeo aqui, eu vou te lembrar de clicar no link que vai estar tá na descrição para ir assistir esse outro vídeo, porque ele também vai te ajudar muito. Mas fica aí até o final, porque o conteúdo desse vídeo aqui vai te ajudar bastante nisso. Quando eu gravei o primeiro vídeo sobre o chat GPT, ele estava com bastante acesso e quase ninguém estava conseguindo acessar. E agora eu já consegui acessar com bastante facilidade e ele já deu meio que uma melhorada ali no, no site em si e você já consegue usar a plataforma com um pouco mais de facilidade. Então eu vou deixar aqui na descrição o meu blog com um artigo explicando um pouco mais sobre o chat GPT e o link seguro para você acessar. E esse link eu testei, e pelo menos hoje, no momento que eu estou gravando funcionando muito bem, bem melhor do que no outro vídeo que eu gravei para vocês que eu até comentei no vídeo que tava com uma boa de uma instabilidade, tava bem difícil de acessar, mas agora já deu uma regularizada. Inclusive há rumores de que o chat GPT pode começar a ser pago porque realmente é uma ferramenta muito legal e tem bastante gente acessando então talvez né, no futuro eles podem sim começar a cobrar, mas isso é uma informação que é só um rumor ali, a gente ainda não sabe se isso é verdade. Pra quem não sabe o que é o chat GPT ainda é basicamente uma inteligência artificial que tem essa proposta aí de facilitar a sua vida e te dar algumas informações bem importantes, principalmente para quem tem negócios digitais. Porque você pode fazer qualquer pergunta pro robô ali, né, para inteligência artificial, que ela vai te trazer uma resposta. E eu vou te ensinar como usar essas perguntas a seu favor para criar um negócio digital e atrair pessoas para o seu negócio, fazendo com que ele rode ali e te dê lucro mesmo. Então vamos lá para tela do meu computador para te mostrar todo o passo a passo. E depois da tela eu vou dar um recado muito importante. Então fica aí no vídeo até o final. Bom, então vamos lá. Aqui para você fazer o seu cadastro no chat GPT, eu vou deixar o link na descrição do blog, você vai cair lá no artigo e vai ter o link para você clicar, mas vai depois do vídeo, porque tem surpresas muito legais nesse vídeo. E é só você ir fazendo o seu cadastro, preenchendo as informações que ele te pede aqui, bem simples e intuitivo, verificar o seu número, seu e-mail e tudo mais, e ir dando sequência aqui para poder criar a sua conta no chat GPT. Quando a conta estiver criada, atualmente ela é gratuita ainda, mas a gente não sabe, né? Pode ser que comece a ser paga, enfim. Você vai cair nessa tela e aqui você vai criar chats. Então aqui você cria o seu primeiro chat e aí você pode renomear, colocar o nome que você quiser. Eu coloquei aqui como exemplo Isca Digital, que vai ser um brinde que você vai dar para as pessoas, porque até o final do vídeo eu vou te ensinar a fazer vendas com esses brindes que você vai criar aqui. E aqui você pede, por exemplo, para o chat criar um e-book sobre finanças que você vai dar. Gratuitamente para as pessoas. Aí ele vai criar aqui, claro, que de uma forma meio que leiga, vamos dizer assim, né? Incompleta, na verdade. E aí, você vai pegar o conceito principal e vai trabalhar em cima dele. Então, por exemplo, aqui ele já tá me dando todos os capítulos em uma ordem lógica. Então, é só eu pegar isso daqui e trabalhar em cima dele. Por quê? Porque vai ser muito mais fácil do que eu começar do zero, porque às vezes eu não sei, né? O passo a passo ali, uma ordem lógica. Então, aqui eu já pego o conceito e crio. Em cima disso que ele tá me dando. Depois eu pedi aqui para ele também fazer uma copy para página de vendas ou um pitch de vendas aqui para eu poder vender esse meu e-book, mas na verdade eu só quero convencer a pessoa a baixar o e-book porque ele vai ser gratuito. E aí eu venho aqui no Canva, né? Eu vou ampliar aqui para vocês verem e eu vou editar esse PDF, vou fazer um e-book baseado naquilo que ele me deu lá no chat GPT. E aí aqui eu apago as informações que tem, eu posso pegar algum design já pronto aqui que isso vai facilitar. Eu tô fazendo no exemplo de finanças, porque eu vou mostrar um perfil de exemplo aqui para vocês, que eu gosto de mostrar exemplos reais de pessoas que ganham dinheiro com isso para provar que dá certo eu vocês já sabem que eu vivo disso né então eu tô mostrando exemplo de outras pessoas também para que vocês vejam que não é só porque eu sei fazer ou nada do tipo qualquer pessoa pode fazer e aqui ó eu vou criando colocando conteúdo duplico a página deixo o meu e-book bem bonito feito isso quando eu terminar eu venho aqui mudo para pdf e vou compartilhar isso daqui e aí eu vou mostrar agora para vocês exemplo real de como compartilhar e onde arrumar pessoas para fazer isso esse perfil aqui é do meu amigo, Ivan Araújo. Além de meu amigo, ele é meu mentor e também o meu professor lá dentro do CORA, que ensina finanças para vocês. E ele tem esse perfil aqui que ele compartilha conteúdo sobre finanças. Então eu estou dando dois exemplos aqui: o meu caso, que é marketing digital, e o caso dele, que é finanças para vocês irem se baseando. Mas dá para adaptar para qualquer nicho fazendo isso daqui. Aqui no perfil do Ivan, ó, ele é bem constante, como vocês podem ver: ele mostra ali todos os dias, postando sem falhar. E isso é mais importante do que qualquer talento, qualquer qualidade, qualquer coisa aí: é você se manter constante. E ele posta com frequência. Isso obviamente atrai pessoas que estão interessadas ali no conteúdo finanças. Eu conheço o Ivan, eu sei que o produto que ele vende aqui é a consultoria financeira dele, inclusive ele é o meu consultor financeiro particular. E aqui, né, é, ele poderia atrair pessoas para vender a, a essa consultoria usando essa estratégia que eu ensinei para vocês. Então, ele atrai pessoas com os posts gratuitos lá no Instagram. E ele pode, por exemplo, criar um grupo no WhatsApp, onde ele vai mandar aquele e-book só para quem tiver dentro do grupo no WhatsApp. Por quê? Porque no WhatsApp é um pouco mais fácil você converter as pessoas para o seu produto pago. Então, ali, vamos supor, né, eu vou fazer aqui real com vocês esse exemplo para que você possa é, ver na prática como que funciona. Mas eu dei o exemplo do Ivan também, que é de finanças. No meu caso, é de marketing digital. E eu vou fazer aqui junto com vocês uma venda do Cora Club para vocês verem como que funciona. O Cora Club é a minha assinatura de membros, custa 297 reais por ano. Então, em 12 vezes, vai dar 30 reais por mês aí. E a pessoa pode comprar né, e participar dos grupos fechados, conteúdo fechado e tudo mais. Aqui eu fiz um e-book com uma parte do conteúdo pago. Esse e-book era só para quem é membro, mas eu disponibilizei ele gratuitamente nos grupos. Para quê? Para atrair as pessoas que estão no grupo. Então eu, eu fiz ali uma oferta, digamos assim, né, de um produto que era pago, mas que vai ser gratuito só para quem está dentro do grupo, que é um e-book de um dos cursos lá do Cora. E aí, como eu liberei o PDF gratuito aqui, eu queria fazer um texto para ver se eu conseguia fazer alguma venda usando a copy do chat GPT. Então, eu provei aqui se funcionava ou não para poder trazer aqui para vocês. Então, eu fiz né, o meu e-book é de marketing digital, fui lá no chat GPT e solicitei para inteligência artificial uma copy para vender ali um produto nesse nicho e aí aqui ó ele vai já fazendo para mim né então eu coloquei primeiro copy para exemplificar para vocês né uma copy pro o e-book de finanças e agora eu coloquei o exemplo de uma copy é, só que aí real aqui para uh, fazer num e-book de marketing digital mesmo na prática para ver se funcionava voltei no meu WhatsApp colei ali o texto que ele me deu e fiz algumas alterações e eu fiz isso daqui sem cortar o vídeo principalmente para vocês verem, eu alterando aqui. Então, eu fui criando exatamente no momento que eu estava gravando para vocês. Fui criando o texto aqui junto com vocês e escrevendo ali de acordo com o que veio na minha cabeça. Então, eu só peguei o texto principal e alterei, colocando um título chamativo para pessoa bater o olho e querer ler o resto, uh, usando uma dor dela que talvez seria não ter dinheiro. Enfim, fui usando ali as estratégias que eu conheço mais ou menos e sei que funciona e que também eu poderia testar. Então, em alguns grupos eu mandei só essa mensagem aqui que vocês estão vendo e aí nos outros grupos, ó, eu já mudo. Vocês vão ver agora no vídeo que eu dei uma incrementada a mais no texto e fui mudando alguns detalhes para ver o que, que funcionava e o que, que não funcionava, porque às vezes eu vou postar isso daqui e não vai dar certo e às vezes eu vou postar e vai dar certo. Então, eu fui testando aqui junto com vocês. Como eu hoje já tenho vários grupos é, para mim acaba sendo mais fácil realmente, mas nada te impede de começar um perfil no Instagram chamando as pessoas para grupos também. Você vai se surpreender com o quanto as pessoas gostam de participar de grupos. É muito fácil lotar um grupo. Então é só você fazer isso, né? Criando conteúdo gratuito no Instagram, chama as pessoas para entrarem num grupo e depois dentro desse grupo você vai converter essas pessoas. E aí aqui, ó, eu vou cortar um pouquinho do vídeo só para vocês uh, não ficarem cansados de ver, mas eu fui alterando o texto e mandei exatamente ele com o link da minha oferta no final do texto. E eu vou mostrar agora para vocês o resultado disso: esse vídeo aqui que vocês estão assistindo nesse exato momento eu gravei às 10 da manhã do dia 2 de março. E aí, olha o que aconteceu, meio dia e pouquinho do dia 2 de março, cerca de três horas depois, duas horas e pouco depois, uma nova venda aqui confirmada do produto. Que eu divulguei dentro dos grupos. Ou seja, eu fiz aqui, né, em uma. Eu otimizei o meu tempo, porque eu tava gravando o um vídeo para vocês, já criei junto com vocês um texto ali, mandei nos grupos e fiz uma venda. Então, eu fiz dois serviços em um só, que era gravar o vídeo e mandar para vocês. Então, eu tô mais do que provando que dá certo isso daqui. É um método super comprovado e esse tipo de estratégia eu ensino lá dentro do Cora. Se você quiser se tornar aluno, eu vou deixar o link aqui na descrição também, assim como como todos os outros links para você. Mas só colocando isso daqui que eu te ensinei em prática, você já vai ter resultado, porque obviamente eu estou provando aqui para você, né, ao vivo e a cores, que funciona. E aí, gostou desse conteúdo? Agora eu preciso te falar uma coisa muito importante. Muitas pessoas falam que não começam um negócio digital porque não tem dinheiro para começar. Mas elas não sabem que a falta de dinheiro não é uma desculpa, nenhum impedimento para começar um negócio digital. E sim, o que impede elas de começar, mesmo que ela não saiba, é o conhecimento. Se você tem conhecimento, você sabe que você não precisa de muito dinheiro para começar, e sim de estratégia. E é exatamente isso que eu ensino lá dentro do Cora Club, que é o nosso clube de membros fechado. Então eu vou deixar aqui na descrição para você conhecer também e lá você vai ter acesso à informação. E vai ter também apoio de outras pessoas que estão nessa mesma jornada. Então, corre lá para dentro do Cora Club agora e clica aqui nos links que estão na descrição também, porque eles vão te ajudar bastante. E eu te espero aqui toda semana com conteúdo novo. E até o próximo vídeo. Tchau!